Ah, irmão, situação que a Kombi tá chegando, ó. Soltou o carburador. Esse negócio aqui puxou, né? Amarrado, preso lá em cima. Faz essa gambiarra aqui, né? Bebendo óleo à vontade, né? Acabei de colocar 2 litros aqui. Dá pra andar menos de 100 km. Então, tem que já comprei mais 2 pra colocar no meio do caminho. Aí eu acho que eu chego em casa. Eu acho que já foi uns 14 litros de óleo. Esse aqui é o Maurício, ó. E aí, amigo? Uma ovelha que tá indo na estrada aí. Aqui é o quê? Aqui é... Tá chegando em Porto Ferreira. Porto Ferreira. Então, vamos embora, então. Aí já deu um carro. Aplaude o teu momento. Realmente aplaude. Vamos fazer um irmão? História. Pois eles não conhecem teu sofrimento. Se agarraram só ao teu momento de glória. Quer saber? Chorou, insistiu e ninguém veio atender.
assim, o de trás. É. Deus escrevendo, você caindo e Deus escrevendo, se levantando e Deus escrevendo, acordado e Deus escrevendo, todo drogado e Deus escrevendo, desesperado e Deus escrevendo. Estava lá quando você...
essa calona. Glória a Deus, irmão. Glória a Deus, aleluia. Amém.